Olá pessoal, tudo bem? Vocês estão no canal Tubipédia, a sua enciclopédia no YouTube. Hoje nós vamos falar sobre língua portuguesa. E na nossa playlist de língua portuguesa, vamos ver a diferença entre a palavra mas ou mais. Mas ou mais? Parece simples, não é? Mas isso traz muita dificuldade para as pessoas de um modo geral. Por quê? Porque as duas palavras praticamente são pronunciadas do mesmo jeito, né? Mas ou mais. Até mesmo alguns pronunciam errado, mas querendo dizer a outra palavra. Mas hoje vamos tirar todas as dúvidas e falar sobre a diferença entre as duas palavras. Primeiro, vamos falar sobre o mas. O mas, ele pode significar porém, todavia e contudo. Então, o mas, ele é indicado para o uso quando passa uma ideia de oposição. Vejam esse exemplo. Ele tem ideias, mas nunca funcionam. Perceberam o uso do mas? Indicando oposição. Ele tem as ideias, mas elas não funcionam. Mostrou aí oposição neste caso. Mas e o mais? Quando ele é usado? O mais transmite a ideia de maior quantidade ou intensidade. Vamos ver o exemplo. Rafaela é a menina mais inteligente da escola. Então esse mais está indicando intensidade, né? Quantidade. A Rafaela é a mais inteligente. Não seria correto dizermos a Rafaela é a mais inteligente, porque o mais, ele dá a ideia de oposição e não de quantidade e intensidade. Fácil essa dica, não? Aplicando essas duas sugestões, você nunca mais vai errar sobre o uso de mais ou mais. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de dar um joinha, se inscrever no nosso canal aqui embaixo. Deixe seu comentário caso você queira que alguma dúvida seja esclarecida aqui na Tubipédia. Facebook, Instagram e Twitter. A Tubipédia também está lá. E não se esqueça, você também pode assistir os nossos vídeos e nos seguir no Dailymotion. Lá também todos os vídeos da Tubipédia esclarecendo as suas dúvidas. Muito obrigado pela sua atenção e até mais.